Olá pessoal eu sou a professora Fernanda vamos trabalhar hoje em história segundo ano sobre danças populares Vamos aprender um pouco da história das danças populares e a dança Popular brasileira. vamos lá olha só danças populares são danças inerentes a culturas populares aos diferentes povos Se olharmos para os povos mais antigos a dança sempre esteve presente. Assim foram surgindo, cada uma a seu tempo e a seu modo, as danças populares. A dança é a expressão de sentimentos, histórias e ideais através do corpo. Em todo o mundo, danças foram desenvolvidas em vilas, tribos e templos desde os primórdios dos tempos para celebrar, cultuar ou comunicar. A dança pode dizer muito a respeito de um povo e de sua história. Os movimentos contam sobre o cotidiano, sobre as crenças e sobre os desejos de um povo. Então, se, então é assim, gente. A cultura é tudo aquilo que vem do povo, é tudo aquilo que representa o povo. E a dança ela é uma manifestação cultural. Então assim, cada lugar tem a sua dança típica. Lembra a gente já trabalhou isso em outras aulas? Né? Cada, cada data comemorativa que passa tem a sua dança típica. Por exemplo, o São João. No São João a gente dança muito forró, muita quadrilha. Né? Mas isso é aqui no Nordeste. Em outros lugares do Brasil, já são comemorados de outras formas e com outras danças. Assim é pelo mundo, certo? Cada povo tem o seu jeito de viver, o seu jeito de se manifestar culturalmente também. E assim as suas danças, certo? Por exemplo, aqui no Brasil a gente tem o frevo. O frevo é uma das danças mais típicas do Brasil. Possui cerca de 120 movimentos diferentes, tá? As cores vermelho, amarelo, azul e verde marcam o traje dos passistas e das famosas sombrinhas de frevo, lembram? Então, o frevo é uma manifestação, é uma dança popular daqui do Brasil, certo? Em 2012, a tradição do frevo foi declarada pela Unesco como herança cultural da humanidade. Certo? Aí, a gente, aqui, a gente já vê uma outra dança, footwork. Ela é lá dos Estados Unidos. Footwork quer dizer trabalho dos pés. Já é uma dança popular dos Estados Unidos, tá? Como o nome em inglês já diz, essa dança original de Chicago tem tudo a ver com os pés. A trilha sonora perfeita para o footwork. É caracterizada por uma batida bem rápida. Então, a gente viu aí um exemplo de dança popular do Brasil, agora a gente já está vendo dos Estados Unidos. E olha só, temos também na China a dança do dragão. Ela é normalmente comemorada no Ano Novo, certo? Quando a dança do dragão é tradicional em comemoração ao Novo Lunar. Lembra que a gente já trabalhou sobre isso, sobre lá na China, que aqui o Ano Novo é passado. Terminou o ano, terminou as estações, começa outro ano. Lá, o ano novo é comemorado de acordo com a lua. Então, os artistas fazem apresentações de ruas em grandes festivais. E isso acontece há séculos. A dança do dragão é uma dança popular da China. Em Cuba, temos a salsa, certo? Cuba já é um outro país, tá, gente? A salsa é um ritmo contagiante, mas há um nível de dificuldade na execução. Em duplas, os bailarinos de salsa desafiam o ritmo e a coordenação motora com muita alegria e sinergia. Então, a salsa, ela é uma dança bem enérgica, é uma dança bem animada, certo? Aqui no Brasil temos também o samba, onde milhares de participantes. A gente vê muito samba nas escolas de samba do Rio de Janeiro, de São Paulo, certo? Normalmente é comemorado no Carnaval, tá bom? E aí, a gente vai falar um pouco agora sobre dança popular brasileira, certo? As danças são fortes elementos artísticos que contribuem para o acervo cultural do país. Ou seja, faz parte da nossa cultura, né? Elas são baseadas principalmente em tradições, costumes próprios das regiões. Uma das características marcantes das danças brasileiras são as músicas simples e os personagens chamativos. A gente vai dar uma passeada e a gente vai conhecer algumas dessas danças, tá bom? As danças brasileiras são genuínas expressões da nossa cultura, que através de ritmos e movimentos contam parte da história do país e de suas respectivas regiões. São tão marcantes em determinados estados que algumas delas acabaram se tornando símbolos populares e responsáveis por movimentar o turismo, ainda mais nas épocas de festa. A gente tem como exemplo é, a tradição dos bois né, no norte do país. Tem o boi garantido e o boi caprichoso. Então, tudo gira em torno dos bois. né? Então, tem o turismo. Muitas pessoas viajam para lá para conhecer a história do boi garantido e do boi caprichoso. E não deixa de ser uma dança popular. Então, é isso que o texto está dizendo: que em alguns lugares, a dança movimenta toda a economia do estado, o turismo. Certo? E é uma dança popular do norte do Brasil. Como nós brasileiros somos um povo bem alegre, festeiro, difícil é não entrar na roda quando os instrumentos começam a fazer barulho. Vamos conhecer mais um pouco sobre as danças típicas brasileiras e os ritmos tradicionais na forma da sua identidade cultural. A gente vê aí na foto ó, os sambistas dançando um samba, certo? Ó. Dança popular brasileira trouxe para vocês aqui algumas para vocês conhecerem. O samba que a gente já viu sobre ele, o forró, né, que é uma dança que ela, ela é tradicional aqui do nordeste, mas se estende para todo o Brasil. O funk, o funk professora, claro, o funk ele, ele não nada mais do que uma manifestação cultural, certo? Então ele também faz parte da dança popular brasileira. O frevo que a gente já viu também. O carimbó, certo? Que é uma dança do norte. O baião, que faz parte do nosso forró aqui do Nordeste. O maracatu, também, que a gente vê muito no carnaval. E aí a gente vai falar um pouco sobre a influência da dança. Como é que começou esse negócio de dança aqui no Brasil, professora? Como é que a gente chegou até as danças que a gente conhece hoje? Então, ó. Mais do que uma atividade de descontração e entretenimento, a dança é uma maneira de compreendermos do nosso passado e o processo de miscigenação cultural que marca a identidade do brasileiro. O que danada é isso, miscigenação cultural? O que é que o texto está querendo dizer? Que através da dança a gente pode conhecer um pouco das tradições do, nosso, do passado do nosso país. Por exemplo, a capoeira. Certo, que foi trazida pelos africanos para a gente. A quadrilha que a gente dança no São João, a gente não viu que veio lá da Europa essa tradição e aí foi se, se desenvolvendo aqui no Brasil e se tornou a quadrilha que a gente conhece hoje. Então, através da dança, a gente pode conhecer também um pouco da nossa história e como é que tudo se misturou e terminou no que a gente conhece hoje. Tá? Afinal, os ritmos, os instrumentos. E os movimentos são de origens diversas, ou seja, vêm de vários lugares do mundo, né? Nas no... Na nossa dança, carregam marcas da influência indígena, dos africanos que vieram escravizados aqui pelos europeus e dos europeus que colonizaram o país, né? Lembra quando Cabral descobriu aqui as nossas terras, que a gente já tinha pessoas que habitavam nela e que eram essas pessoas, os índios? Então, os índios, eles naquela época, eles já tinham a forma deles e se manifestar culturalmente. Eles tinham as danças, os rituais, as tradições deles. Então, a gente foi pegando um pouco de cada povo que, que foi formando o Brasil, e aí a gente tem a dança popular brasileira que a gente conhece hoje, certo? Como foi que se tornou um país tão rico? Como é que o Brasil, que o Brasil é muito rico em ritmos, em danças, em cultura, como foi que a gente conseguiu chegar até esse ponto? É isso que eu estou dizendo para vocês, ó. Para entender a história da dança por aqui, é preciso caminhar junto com a própria história brasileira, né? A gente já falou aqui do descobrimento, tudinho. Então, dessa forma, é possível e nada absurdo considerar que as primeiras manifestações culturais de dança no Brasil são as danças indígenas. Pois é, eles já habitavam nossa nossa pátria, eles já moravam aqui e eles já tinham o, a forma deles de, de fazerem dança. Em seguida, esse processo teve sequência com a influência africana que trouxe também diferentes instrumentos, movimentos e ritmos. Né? Com os africanos a gente conheceu novos instrumentos, os tambores, os chocalhos, tudo isso são heranças africanas que vieram para cá. A mistura principalmente dessas três culturas foi a responsável por dar o tom do que são as danças tradicionais brasileiras que nós conhecemos hoje. Olha aí, trouxe aí os índios para vocês verem o maracatu que é de influência africana, certo? Tem os tambores, tem um som forte e uma foto aí da quadrilha que a gente conheceu através dos europeus. Foram os europeus, ou seja, os espanhóis, os portugueses que vieram para cá para colonizar o Brasil que trouxeram essa tradição da quadrilha para a gente, certo? A herança cultural. Além da enorme riqueza cultural os africanos também trouxeram para o nosso país instrumentos de percussão que eram utilizados em seus rituais. Como eu falei para vocês, os tambores, os chocalhos. Então podemos falar que as manifestações de dança ocorreram a partir desse encontro de culturas e a inserção dos primeiros instrumentos junto às tradições vindas com os povos que chegaram ao país. Então a dança justamente é o um encontro de várias culturas, né? A dança popular nada mais é do que isso: um encontro de várias culturas, né? E que se tornou a nossa cultura. Então, a gente tem influência dos índios, a gente tem influência dos europeus, a gente tem influência dos africanos. E aí se tornou a dança popular que a gente conhece hoje, tá? Trouxe para vocês aqui uma atividadezinha. Para vocês entenderem mais ou menos como é que funciona, ó, tem um textinho que fala um pouco sobre dança popular e sobre dois tipos de danças que a gente tem aqui no nosso país, que é o carimbó e o pau de fita. Ele fala um pouco sobre cada dancinha e depois tem umas perguntas, tá bom? Vou ler junto com vocês, ó. Danças populares. A maior parte das danças populares brasileiras mistura influências de portugueses e espanhóis, tá? E também Indígenas e africanos que a gente conhece, né? O carimbó, por exemplo, ele é muito popular no Pará, que é no norte do nosso país. É uma dança de influência africana. Homens e mulheres cantam e dançam em roda, quase sempre descalços. O nome carimbó vem de um tipo de tambor feito com um tronco de árvore cortado e escavado, certo? O pau de fita já foi trazido pelos colonizadores portugueses e espanhóis. É uma dança típica em festas juninas lá do sul do país, tá gente? Os participantes ficam em volta de um mastro enfeitado com fitas coloridas que caem do topo até o chão. No centro, uma pessoa segura o mastro, enquanto os dançarinos giram em volta, trançando as fitas. Então, aí a gente tem dois exemplos de danças populares brasileiras. Um do norte do país e outro do sul. E cada dança dessa sofreu uma influência diferente. O carimbó, a gente sofreu influência dos africanos, dos negros africanos que vier, foram trazidos né, aqui para o Brasil para serem escravos. E o pau de fita já foi influenciado pelos portugueses e espanhóis, que eram os colonizadores aqui do Brasil. A gente vê muito nas festas juninas do sul, certo? Então. Quando a gente pega um textinho, esse texto foi tirado do Almanac Recreio de São Paulo, certo? E aí, a primeira pergunta diz: qual é o título do texto? Então, quando a gente vê um textinho, essa frase que vem em cima e destaque normalmente é o título, né? Isso aí vocês já sabem. Então, título do texto: danças populares, tá? A segunda questão: a maior parte das danças populares brasileiras tem quais influências? De acordo com o texto, aí. Lembra qual foram os povos que influenciaram nas nossas danças populares? Portugueses, espanhóis e africanos. Ou oh, professor, e os indígenas? Os indígenas também, gente. Mas, como a pergunta se refere ao texto e no texto, no texto não cita nada sobre os indígenas, então a gente tem que responder o que está no texto, tá bom? Na terceira pergunta, diz assim: o carimbó, muito popular no Pará. É uma dança que tem influência, que tem influência de quem? Quem foi que influenciou a nossa dança do carimbó? Uma influência africana, certo? E aí esse nome carimbó, de onde é que ele vem? Lembra que a gente viu no texto? Carimbó significa um tipo de tambor feito de um tronco de árvore. Então, gente, é bem interessante esse exercício de interpretação de texto para vocês conseguirem entender melhor a história, tá? Vou fazer uma revisãozinha aqui sobre o que a gente viu na aula de hoje, certo? É Dança popular tem a ver com a nossa cultura, certo? Tem a ver com a nossa história, com a história de um povo. Cada lugarzinho do país, cada cidadezinha tem a sua forma de se manifestar culturalmente, a sua dança, tá? Então a gente viu o que era dança, a gente viu a importância da dança para o nosso contexto histórico. Como a história influenciou na dança e como a dança influenciou na nossa história, certo? A gente viu algumas danças populares pelo mundo. Aqui no Brasil, essa questão de dança popular ela é bem aflorada, né? O brasileiro é muito festeiro e gosta muito de dançar, mas tem danças por toda a parte do mundo. A gente viu o exemplo dos Estados Unidos, da China, hum. lembra? Depois a gente viu um pouco sobre a nossa dança popular brasileira, né? A dança influencia a nossa história e a nossa história influenciou a dança, certo? E aí a gente falou também de herança cultural, ou seja, aquilo que a gente herdou dos povos passados, dos dos, dos primeiros habitantes do Brasil, até chegar, até chegarmos de um dia de hoje. Então a gente sofreu a influência de povos que vieram morar no Brasil e dos povos antigos que já moravam aqui, certo? Então, a dança popular, ela é isso. Ela faz parte da história, ela faz a história e a história faz a dança. Tá bom? Então, essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado de entender um pouco sobre dança popular, de como é que funciona que a dança popular vem do povo, é do povo e faz parte da cultura do povo, tá bom? Se cuidem e até a próxima aula. Tchau.